Mano, tu ainda tá falando, mano. Tu ainda tá falando. Bom dia. Como vocês estão? Vocês estão bem? Nossa, eu tô acabado, tô olhando ali na câmera. Tô nem aí. E se eu decidir não levantar hoje, o que que eu faço da minha vida? Seria uma ótima opção, hein? Só que eu tenho que ir lá cortar o cabelo agora. Nossa, merda. Eu vou ter que levantar agora pra ir lá cortar o cabelo, porque meu cabelo tá um... O cara que corta o meu cabelo, ele só tem esse horário, então eu vou ter que ir lá agora. Enfim, galera, eu vou só escovar os dentes e vou correndo lá. Vou nem lavar o rosto, que eu tô atrasado. E aí quando eu chegar eu faço skincare. Beijão, mana. Gente, ai, olha, não sei o que eu vou comer ainda, mas eu acho que eu vou, sei lá o que eu faço. Eu acho que eu vou fazer um pão, eu vou fazer ovo mexido. Isso é o suficiente, né? Vou pegar 5. Vou fazer ovo mexido, primeiro, então meninas, primeiro você vai precisar de uma frigideira. Aí você vai pegar o ovo e quebrar o ovo. O Masterchef é na Globo, na Record ou no SBT? Tô bugado, gente, calma aí, eu tô bugado, eu acabei de acordar. Então, você vai pegar apenas isso de manteiga. Nossa, mano, peguei quase o pote inteiro. Ih! Ó, aqui sabe, fi. Ai, meu Deus. Agora tem que quebrar o ovo. Puro que é puro, meu Deus, vou quebrar o ovo, calma. Aí galera, como que tá ficando uma merda? E eu que tô fazendo com essa espátula aqui, nem sei se é pra isso. Gente, eu acho que eu coloquei muita manteiga. Eu só acho assim, olha aqui a gordura disso aqui. Gente, alguém me cancela que ovo feio da... Enfim, vou pegar 2 pão e vou passar geleia. Mano, acertou em cheio. Eu ganhei isso aqui, pra quem não sabe, de um menino que me acompanha. Ele me enviou. Mano, 5 copos do Starbucks. Eu tô em surto. Eu sou viciado em Starbucks, vocês sabem, né? Então eu vou abrir pra mostrar pra vocês. Mano, que surto é esse? Cada tampa é de uma cor. Os canudos são todos iguais, ó. Ai, que lindo. Meu Deus do céu. Logo tem receita de usar esses copos aqui, tá bom? Sim, galera. Agora eu tô cheio de copinho do Starbucks. Vou estampar na minha cara esse aqui, deixar de decoração. Chegou junto com os copos esses 2 cafés aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. E agora, galera, como eu não tomei café da manhã ainda, porque eu sou um inútil, eu vou fazer agora o meu café da manhã. Aí tô com 0 ânimo, mano. Não quero fazer nada da minha vida, só quero, ó. Ai, deitar, dormir e acordar o ano que vem. Que gostinho de pimenta. Gostinho de ardência, hein? Aí, galera, vamos almoçar? Vamos tomar café. Eu ia começar
Pra quem não sabe, eu ia fazer faculdade, eu ia começar a faculdade. Mas, como eu moro no fim do mundo, onde Judas perdeu a bola, não deu turma. Eu tenho muita sorte. E aí, eu não vou conseguir estudar. Tava com todos os planejamentos da minha cabeça já. Indo na faculdade, ai, um dia de rotina estudando. Tava na maior empolgação pra estudar, acontece isso. E aí, galera, agora vocês vão ter que aguardar o Antônio até janeiro. Sente, ó, ó, o ASMR, ó. Tá limpando a piscina. Olha, olha isso aqui, velho. Olha a sujeira dessa piscina, o que tem ali. Caiu aqui, já era, ó. Três infecção. Aí, galera, cortei o cabelo, ficou assim. O que vocês acharam? Vocês gostaram? Só batendo na minha cara. Cortei, na verdade, só as pontas aqui atrás, que eu senti, ó. Eu senti que eu precisava cortar atrás. Parece que ele até ficou mais liso. Não sei, ele alisou naturalmente depois que cortou. Eu acho que tava pesando, tipo, meu cabelo, como ele tava grande, ele tava pesando. Mostrar pra vocês, os ursinhos ficam tudo aqui na cama, velho. Eu coloco tudo aqui. Tem esse aqui, mano. Isso aqui no sol. Deixa eu mostrar pra vocês esse ursinho aqui, ó. Ele dá um... Olha isso, mano. Ele aqui em cima que é o café, galera. Esse aqui é o café, pra quem não sabe. Isso aqui é de avião, mas eu uso às vezes pra mexer no celular. Eu coloco nas costas e fico mexendo. Sim, galera, eu tô praticando lei da atração faz um tempo já. Se quiserem, eu posso até falar sobre isso com vocês. Mas sim, eu sou o rei dos incensos agora. E falar nisso, esse livro aqui, ó, eu indico pra vocês. Pra quem quer começar a lei da atração e tal, ó, isso aqui é um clássico. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia começar a estudar? Só que eu tenho azar e não deu certo. Eu vou mostrar pra vocês o que eu ia levar pra faculdade. Porque sim, eu gosto desses vídeos. É uma curiosidade, eu não tenho mais nada pra mostrar no vlog. Talvez eu estudo ainda, eu tô vendo. Vai que tem a turma, mas provavelmente não. Uma mochila preta, básica, normal. O estojo, aí aqui dentro tem muita coisa. Muita coisa, muita coisa, muita coisa. Meu Deus, muita caneta. Enfim, galera, pra quem não sabe, na época de escola eu comprava muita coisa. Eu tinha muito material escolar guardado que eu nunca usei. E tipo esses aqui. E aí eu ia usar na faculdade. Eu comprava essas coisas, velho. Eu nem levava pra escola, pra vocês terem uma noção. Eu deixava em casa. Sei lá, não sei porque eu comprava. Tipo, eu comprava pra deixar em casa. Não levava, eu levava pra escola uma caneta e uma borracha. De verde eu tenho esses aqui. Verde, amarelo, sei lá. Tem esses aqui. De roxo tem esses aqui. E eu tenho um laranja também. Tem essas canetas aqui, ó. Que elas são coloridas. Que eu ia levar elas. Não sei pra que, eu só ia levar. De borracha eu ia levar essa verde normal. Ó, eu comprei essas canetas aqui. Como não tem necessidade de ficar decorando essas coisas e tal, eu gosto de decorar, tipo, aqui em casa de resumo. Eu gosto de fazer resumo e decorar os resumos. Mas, tipo, na hora que eu tô estudando, eu não gosto de, tipo, grifar nada. Tipo, sabe, decorar nada na hora que eu tô, tipo, estudando mesmo. Essas duas azuis e essas pretas. Aí, de lápis, enfim, lápis de escrever normal. Tem esses lápis aqui de escrever normal, ó. Que eu ia levar, só que eu não ia usar porque eu ia usar lapiseira. Essa lapiseira minha, velho, tipo, ela é 2.0. Aquela lapiseira grossona, sabe, que imita um lápis. Eu prefiro muito mais essas lapiseiras aqui que imitam um lápis, sabe? Muito boa. Nesse bolso aqui pequeno tem um álcool em gel. Enfim, eu não tinha comprado o caderno ainda, então eu não tenho um caderno. Mas tem essa régua verde e tem essa pasta gigante aqui. Vários... Tá vendo?
Tem muita coisa nela. Mas enfim, galera, é isso. É isso que eu ia levar, basicamente, tá? E essa era a mochila. Mochilinha preta, básica, normal, porque eu ia ter que levar maleta, porque ia vir material de odontologia. Eu ia ter que levar aquelas maletas, tipo, como se fosse mala de viagem, sabe? A maioria do povo da sala leva aí. E aí eu comprei uma malinha preta, só que eu não vou fazer. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Eu fiquei com a mesma roupa que acordei, percebi agora. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, seus doidos.